João Roberto era o maioral. O nosso Johnny era um cara legal. Ele tinha um Opala metálico azul. Era o rei dos Pegas na Asa Sul. Em todo lugar. Quando ele pegava no violão, conquistava as meninas e quem mais quisesse ter. Sabia tudo da Janet, do Led Zeppelin, dos Beatles e dos Rolling Stones. Mas de um tempo pra cá, meio que sem querer, alguma coisa aconteceu. Johnny andava meio quieto demais, só que quase ninguém percebeu. Johnny estava com um sorriso estranho quando marcou super pega no fim de semana. Não vai ser no casebre, nem no Lago Norte, nem na UNB. As máquinas prontas, o ronco do motor, a cidade inteira se movimentou. E Johnny disse: eu vou pra curva do diabo, Sobradinho e vocês. E os motores saíram ligados a mil. Na estrada da morte, o maior pega que existiu. Só deu pra ouvir, foi aquela explosão. E os pedaços do Opala azul de Johnny pelo chão. No dia seguinte, falou o diretor: o aluno João Roberto não está mais entre nós. Ele só tinha 16. Que isso sirva de aviso pra vocês. E na saída da aula foi estranho e bonito, todo mundo cantando baixinho Strawberry Fields Forever. Strawberry Fields Forever. E até hoje quem se lembra diz que não foi o caminhão, nem a culpa fatal e nem a explosão. Johnny era fera demais pra vacilar assim. E o que dizem que foi tudo por causa de um coração partido, um coração, um coração, um coração.